Next station, Ealing Broadway. Please have your tickets ready for the automatic ticket barriers. Mind the gap between the train and the platform. Tiram um ginásio, como assim? Isso não é mais impressionante. O quê? Tiram um ginásio, tens de ter uma... Eu sei, mas aí mas estamos no ginásio, ao fim de semana. Pode lá sempre uma pessoa com ela, graças. É que se cansas de ter um momento que estás a caminhar, tipo, cansas no sentido de aborrecido. Se for a caminhar, estás a ver coisas. Porque... É o meu objetivo. Para mim, fazer desporto tem que ter um objetivo, que é ganhar alguma coisa, ou competir com aquela galera. Estava a falar isso no ginásio, tipo, não me dá assim nenhuma. Ela adora ir fazer palavras. Pois, ela também adora. Mas... E a minha sobrinha também. Não é bem? Manda aí um... Não, mas ela está com... Change. We'll sort it. See it, say it, sort it. Please be aware, Oyster is not valid beyond West Drayton. Oyster is not valid beyond West Drayton. Next station, West Ealing. Mind the gap between the train and the platform. Google, quando toda a gente tem Android usa Google, a gente em Apple usa...